Olá, estamos iniciando mais um programa Conhecendo o Ministério Público. O Uruguai tornou-se o primeiro país do mundo a legalizar a produção, distribuição e venda de maconha sob controle do Estado. O projeto foi aprovado pelo Senado e deverá ser sancionado pelo presidente Pepe Mujica. Para analisar o tema, convidamos o Subprocurador-Geral de Justiça para Assuntos Institucionais do Ministério Público Gaúcho e também presidente do Instituto Crack Nem Pensar, Marcelo Dornelles. Doutor Marcelo, quero dizer que é um prazer tê-lo aqui conosco novamente no programa. Para iniciar, eu gostaria que o senhor avaliasse essa lei que busca tirar o poder do narcotráfico e também reduzir, digamos assim, a dependência dos uruguaios dessas drogas consideradas mais pesadas. Marco, para mim é uma satisfação retornar ao programa Conhecendo o Ministério Público e queria também te cumprimentar aqui de público pelo 15º ano do Prêmio Jornalismo do Rio Grande do Sul, que tu fostes o idealizador. Muito obrigado. Olha, tudo que... A questão das drogas tem essa situação, né, de como enfrentar. Eu tenho dito assim que, tirando os traficantes e eventualmente alguns dependentes, ninguém é a favor de droga, ninguém é a favor de usar a droga. O problema tem sido assim, como que nós vamos enfrentar a questão das drogas a ponto de diminuir o poder do tráfico, de diminuir o número de dependentes. Então, nos últimos 25, 30 anos, tem se adotado em todo o mundo a política americana, a política da guerra às drogas, do combate, do enfrentamento, da punição, da repressão mais grave, aumento de penas, crimes hediondos, etc. Se chegou, os especialistas têm entendido que isso não tem alcançado os objetivos propostos, ou seja, se gastam milhões, se prende milhares de pessoas e continua a circulação de drogas, continua o poder dos traficantes, continua aumentando o número de dependentes. Então, surge uma nova concepção, uma nova teoria que quer ser uma alternativa a isso. Né? E a questão do Uruguai é exatamente isso. Será que a alternativa, já que está demonstrado que não está sendo tão eficiente essa questão, essa política atual, vamos pensar numa outra forma? A forma que eles pensaram era o próprio Estado trazendo para si a questão da maconha, a produção, a comercialização, a regulamentação de todo o processo, para ver se isso de alguma forma poderia ter mais êxito que a política anterior. O grande problema é que se vê, assim, isso não há nenhuma demonstração científica, não há nenhuma experiência anterior que comprove que isso vai dar certo. É simplesmente aquelas mudanças. Olha, se assim não está sendo eficiente, vamos mudar radicalmente para ver se torna. Mas, na verdade, tentando não ser ofensivo, mas é quase que uma aventura, assim, porque não se tem dados nenhum, de nenhum histórico, de nenhum lugar do mundo que tenha agido assim, para dizer, olha, fazendo isso vai efetivamente diminuir o consumo e vai efetivamente diminuir o poder do tráfico. Então, vai ser uma experiência. Inclusive, lá mesmo no Uruguai se diz, olha, em vários lugares do mundo, que o Uruguai vai ser uma espécie de laboratório para que se avalie se esse modelo vai ter eficiência ou não. Olha, nós estamos torcendo que sim. Porque se daqui um pouco, passado 4, 5 anos, 10 anos, se demonstrar que isso efetivamente de alguma forma funcionou, talvez seja uma hipótese. Mas hoje ainda é uma incógnita, né? É uma experiência, um laboratório que vai ser realizado aqui. Claro. Doutor Dornelles, só para o telespectador entender essa situação, essa lei hoje ela vai regular toda essa atividade, né? O Estado vai regular isso. Mas o consumidor poderá ir às farmácias e comprar essa erva e também cultivar essa erva. Algum dia o senhor chegou a imaginar um panorama como esse, não? Nunca. Esse realmente é completamente inovador, né? Tem algumas experiências mundiais na aquisição em farmácias para uso medicinal. Só que isso também ela tem muito uma estratégia da questão dos que entendem que a maconha deve ser liberada, porque o uso medicinal da substância da cannabis, ela pode ser usada, encontrada de outra forma, com medicamentos muito mais eficientes, muito mais modernos do que a maconha. Então, na verdade, é um discurso
para favorecer, para criar uma interpretação mais favorável à liberação. Mas é algo completamente inovador, assim, né? Tu comprar em farmácia para uso não medicinal. Porque, na verdade, eles não estão... A gente pode pensar, a farmácia para... Não, a farmácia, porque eles têm que, de alguma forma, ter alguém que vende, que tem algum controle. Mas eles não vão... O projeto não prevê comprar na farmácia para fins medicinal, prevê para uso como droga mesmo, como substância entorpecente. Claro. O próprio presidente uruguaio tem ciência de que a lei não é bonita. Ele diz isso. Mas o que ele deixa bem claro é que ele não quer deixar, né, a droga nas mãos desses dependentes. Não quer que os dependentes sejam dependentes também do narcotráfico. O Pepe Mujica é uma pessoa, né, fantástica, tem toda uma história na luta pela democracia no Uruguai, etc. Mas essa questão das drogas, eu tive a oportunidade de estar lá, e mais adiante talvez a gente converse sobre isso, é uma situação não muito pensada, assim, porque o que aconteceu lá no Uruguai é exatamente o que se critica muito aqui no Brasil, que se chama do direito penal de emergência. O que é o direito penal de emergência? Acontece um fato grave, um crime grave, e aí se a alternativa é mudar a lei. Isso é muito comum no Brasil. Houve um crime grave, muda-se a lei. Ah, os adolescentes praticaram um crime grave, vamos reduzir a criminalidade. Então, aquelas soluções mágicas de que mudando isso, aquilo, vai se combater a criminalidade, que sempre foi um equívoco. Lá teve esse condão. Teve lá um crime muito grave, um latrocínio num restaurante no centro da cidade, praticado por jovens drogados. Então, criou, é um país muito pequeno, criou uma celeuma nacional lá, e aí vem aquela cobrança de respostas das autoridades. Aí, não, temos que mudar a legislação de drogas. Enquanto estavam discutindo isso, houve um novo crime. Aí virou, bom, agora temos que mudar. Aquelas coisas que no Brasil também acontecem, em outros países também. Então, como teve um segundo crime grave e estavam discutindo a questão das drogas e eram pessoas que estavam drogadas, pronto, veio essa lei num pacote como a solução. Então, não é algo assim que tenha sido pensado, discutido, foi ainda no calor de fatos que aconteceram lá. Então, por certo que não é na linguagem do presidente, não é uma lei bonita, né? Claro, porque ela é uma lei completamente inovadora e é uma lei que não tem experiência nenhuma em nenhum lugar. Ou seja, é uma, como nem eu falei antes, vai ser um laboratório e estamos torcendo para que dê certo. Agora em novembro, bem no calor dos debates, quando se discutia em todo o mundo praticamente essa questão da legalização da maconha no Uruguai, o senhor teve a oportunidade de integrar uma comitiva que foi até o Uruguai a convite da Comissão de Saúde do Senado. Dá para falar o que foi tratado naquele momento? Foi uma experiência bem importante, viu, Marco? E até é bom que tu está trazendo isso à tona, porque teve diversas interpretações, né? Inclusive, essa comitiva foi o deputado Osmar Terra, deputado federal do Rio Grande do Sul, que é o relator do projeto de lei antidrogas aqui no Brasil, que teve aprovado na Câmara, por ampla maioria, o seu projeto. Fui eu, pelo Ministério Público e pelo Instituto Crack Nem Pensar, e o psiquiatra Sérgio de Paula Ramos, que tinha informações técnicas sobre os malefícios e dados internacionais sobre a questão da maconha. E nós fomos lá, e na chegada teve uma situação interessante, porque um dia antes saiu no jornal El País, que é o principal jornal do Uruguai, que a comitiva brasileira ia lá para interferir no processo legislativo uruguaio, como se nós estivéssemos afrontando a soberania nacional. E nós não sabíamos disso, né? Que foi um factoide, foi uma mentira. E quando nós chegamos lá, e misturaram eu do Ministério Público, o Sérgio do Ministério da Justiça, e aí chegamos lá, estava uma expectativa enorme sobre a nossa presença, inclusive teve
uma reunião prévia do Senado, se em que condição iam nos receber, porque se fosse verdade que de alguma forma nós íamos interferir na soberania. Então foi aquelas coisas, aqueles factoides de talvez alguns interessados em criar problema. E nós chegamos e esclarecemos que não tinha absolutamente nenhum sentido essas informações que estavam colocando ali. Ao contrário, nós fomos ainda para mostrar, como ainda era dentro de um processo legislativo, e isso é absolutamente normal em todas as casas legislativas brasileiras e internacionais, é esse debate, essa conversa, né? E nós, um país vizinho, nós fomos colocar para eles que essa legislação que eles estavam pensando era completamente oposta à nossa, assim, absolutamente oposta, e apenas demonstrar essas questões para eles, demonstrar que a importância de ter se dado seguros antes de fazer as alterações, porque, na verdade, se você não tem dados sobre número de usuários, número de apreensões, dados corretos, científicos, você depois não tem como medir para saber se as alterações da lei efetivamente alcançaram o resultado ou não. Como é que tu vai medir isso? Tu não tem um panorama, né? E também deixar assim, que nós, como um país vizinho e fronteiras abertas e um país irmão, né, comercial para tudo, nós tínhamos algumas preocupações. Então, fomos muito bem recebidos no Senado uruguaio, tivemos uma audiência pública com eles, foi oportunizada a fala para cada um de nós e cada um dos senadores da comissão se manifestou sobre a nossa presença, sobre os fatos, sobre a lei, né? Então, foi uma experiência assim, muito interessante. Mas ela teve esse primeiro momento assim, de uma certa turbulência por um factoide, por uma situação que era absolutamente inapropriada, que não era verdadeira. Mas desde logo nós já percebemos assim, que a aprovação da lei era fato consumado, né? Já tinha havido uma aprovação na Câmara dos Deputados e no Senado tinha algumas resistências, até porque o presidente da Comissão de Saúde é um médico, né? E ele tinha sido já ministro da Saúde em governos anteriores, então ele tinha um pouco mais de informações e preocupações, e ele estava tentando resistir às alterações da lei, mas o processo político, assim, o presidente tinha uma ampla maioria lá, né, na base dele, então era fato consumado a aprovação, que é o que aconteceu agora essa semana. E agora, o senhor acredita que essa lei poderá afetar de maneira significativa outros países, principalmente o Brasil, que é um país, como o senhor diz, vizinho? Olha, eu creio que, por exemplo, esse debate, não exatamente nos termos como foi posto no Uruguai, mas o debate da descriminalização do uso de algumas drogas, especialmente a maconha, ele não é novo no Brasil, né? Então já faz muitos anos que tem posições favoráveis, inclusive agora na proposta de uma comissão de juristas que fez a proposta de reforma do Código Penal, e que inclusive está tramitando no Senado brasileiro. Na proposta da comissão de juristas havia a descriminalização do uso de drogas, especialmente da maconha, mas com esse viés de que o Estado assuma esse papel sem querer adjetivar, mas o Estado é o vendedor, o traficante, né? Ele que vai produzir, ele que vai vender, ele que vai regulamentar. Eu acho que no Brasil isso é impensável, mas eu acho que até pela nossa extensão, pela nossa diversidade cultural, pelas nossas deficiências públicas, nas fiscalizações, eu acho que isso é impensável. Mas eu acho que o que vai, de alguma forma, voltar à pauta de debates é a questão da não punição do usuário de drogas como criminoso. Isso eu tenho certeza que vai voltar ao debate, né? Mas o que se percebe é que nas pesquisas do ano passado, feitas especificamente sobre o tema, dados do Instituto Nacional de Pesquisa sobre Álcool e Drogas apontou que 75% dos brasileiros são contra a descriminalização do uso da droga. Então, quer dizer, ainda tem um processo muito longo aqui. Então, acho que, mas o debate com certeza vai ser travado. Claro. Uma lei dessas sempre traz alguns efeitos. E eu sei que há uma grande preocupação, principalmente com a questão de um turismo direcionado ao Uruguai para o consumo dessa droga. Esse foi um dos temas que eu levantei, inclusive, lá, e eu tenho tentado abordar isso, porque, assim como, claro, nós estamos um pouco mais distantes da Europa, mas a Holanda é um centro de... A gente sabe que Amsterdã
ela recebe turistas do mundo inteiro com este viés, que é um turista para a experimentação de drogas de forma livre, com essa concepção, né? Então, essa nova postura uruguaia, eu acho que ela vai ter esse condão, sim, porque ela é inovadora para todos, entendeu? Então, essa questão do Estado trazer para si a liberação, a comercialização, a possibilidade de plantar em casa drogas, até uma certa quantidade, isso vai ter vai criar, sim, em vários países do mundo, esse sentimento de liberdade, essas coisas que muito próprias de alguns segmentos, né? E eu acho que isso vai, de alguma forma, acabar acontecendo. Até porque essas questões, né, Mar, a informação precisa sobre o que mudou, ela nem sempre ela acontece. Ou seja, vai uma leitura do fato, né? Ah, agora no Uruguai pode e tal. Então não vai assim uma informação mais precisa, mais detalhada. Então essa informação vai para o mundo todo e vai acabar que isso aconteça. E aí, como, por exemplo, o Uruguai, um país vizinho conosco, fronteiras abertas, um país pequeno, talvez até o acesso ao país se dê pelo Brasil, ou as pessoas vêm ao Uruguai também querendo vir ao Brasil, isso é uma preocupação que, se isso acontecer, que nos preocupa também. Agora, o certo é que essa política de criminalização das drogas falhou no Uruguai. Essa solução encontrada, o senhor entende que não foi a melhor? Olha, eu estava essa semana lendo ainda mais algumas coisas. Eles falam em torno de 25 mil usuários de maconha no Uruguai. 25 mil não é nada, né? Para dizer que falhou, eu acho, é delicado, né? Ou os dados não estão corretos, né? Ou uma das coisas não está certa. Porque 25 mil usuários de maconha num país que tem lá em torno de 1,5 milhão de habitantes, não é nada. Para se tomar uma mudança tão radical na legislação, né? Seria algo assim muito mais eficiente de se trabalhar de outras formas. Por isso que eu te disse, eu digo assim, é muito mais um discurso do que dados técnicos que demonstram uma falha, um enfrentamento. Foi muito mais uma situação de uma alteração legislativa com base em fatos graves que aconteceram, concretos, pontuais, do que uma grande reflexão sobre números, sobre enfrentamento, sobre dados de apreensões, sabe? Me parece que não dá para se dizer, falhou. E nem dá para se dizer que a situação era tão gravosa pelos dados que se tem conhecimento, né? Mas sim uma tentativa de uma nova postura, enfim. O Ministério Público Gaúcho tem um projeto que é drogas articulando redes. Inclusive, esse projeto possibilita debates em outras cidades do interior do estado. Em novembro também, o senhor esteve em várias cidades ali da fronteira oeste e conversas foram feitas. Então, eu lhe pergunto, até agora, o que chegou de conclusão sobre a questão drogas? Esse projeto eu pensava há muito tempo, né? Eu comecei, fui um dos pioneiros a tratar desses assuntos das drogas aqui no estado e especialmente quando se tratava do crack, comecei fazendo as advertências, depois isso tomou uma proporção significativa. E desde então, Marcos, já faz 5, 6, 7 anos, o que nós percebemos em que era de mais grave na questão das drogas era uma desarticulação, desde o início, certo? A polícia não conversa com o Ministério Público, não conversa com os médicos, não conversa com os educadores, não conversa com os assistentes sociais. A falta de uma política pública que tenha efetivamente uma articulação de todas essas instituições. Então, o que a gente via? Cada um tentando fazer o melhor na sua esfera. Quando, na verdade, a questão das drogas ela é multidisciplinar, ela é multifacetária, ela não é resolvida só pela polícia, só pela medicina, só pela prevenção, ela é absolutamente complexa, a questão das drogas. Então, é dos fatos mais complexos que tem. Então, não tem nada que seja complexo que tenha solução simples. Nada. Então, sempre quem tem a receita simples está errado, né? Porque o fato é absolutamente complexo. Então, o que eu percebi desde o início? Que essa desarticulação era um fator principal para que houvesse uma dificuldade no enfrentamento, uma dificuldade na prevenção e no atendimento. Então, esse projeto que nós criamos no âmbito do Ministério Público, mas com a parceria, o apoio da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul,
do governo do Estado, da Federação dos Municípios, né, e de outras entidades que estão nos ajudando e agregando, a ideia era que nós fizéssemos o primeiro passo é essa articulação. Fazer uma grande rede que tivesse, primeiro, no viés da prevenção. Quem são os atores da prevenção? Ah, são os educadores, são até alguns programas da Polícia Militar, do PROERD, são alguns assistentes sociais, são... Bom, esses são os atores. E eles, como é que eles estão trabalhando entre eles? Ah, não estão, então identifica os atores, cria uma articulação entre eles. Depois vem a questão do atendimento, né, que são a parte da médica. Os psiquiatras têm os CAPs, estão funcionando, tem profissionais, tem os psicólogos estão juntos, tem comunidades terapêuticas. Como é que se dá depois da internação? Né? O que acontece? A pessoa é abandonada, tem um acompanhamento, ela vai voltar? Então, identifica isso, quem são os profissionais, se eles existem, se eles estão articulados. Terceiro, a parte que é o eixo autoridade, que é o eixo que antigamente falava da repressão, que são as polícias, né? Civil, militar, federal, o próprio Ministério Público, tem havido operações conjuntas? Tem troca de informações? Está havendo sobreposição de trabalho? Estamos nos articulando para saber o que efetivamente está acontecendo? Então, são os primeiros, são coisas básicas, mas que não são feitas. E isso que efetivamente é o primeiro passo. Depois de que você tem a articulação da prevenção, do atendimento e do eixo autoridade de repressão, depois vem uma outra articulação entre esses eixos. Esses eixos estão conversando, estão combinados. Depois que se faz isso, aí efetivamente nós temos um avanço, né, na questão das redes. Então esse é o projeto. E o que aconteceu assim, em termos de resultados? O que eu não quero, que eu acho que não pode passar pela nossa cabeça, é que alguém tenha receita. Assim como eu critico quem tem a solução simples, eu não tenho a solução e não quero ter a solução. Quem tem que ter a solução é na própria localidade. Então, por exemplo, nós tivemos na fronteira oeste, porque por ser fronteira, pela questão da alteração da lei uruguaia, né? Então somos a Uruguaiana, Alegrete, Santana do Livramento, reunimos todas as pessoas. Por quê? Porque em cada uma delas, elas têm situações diferentes. Então, lá em Santana do Livramento, o problema é um. Lá em Uruguaiana, o problema é outro. Né? Então, nós queremos, durante o ano que vem, estender esse nosso projeto a outras regiões. Porque a nossa ideia é começar depois pela região sul. Então, vamos lá, Pelotas, Rio Grande, Santa Vitória do Palmar. E cada uma delas, eu acho que essa é a grande questão, Marco, tem o seu problema, tem as suas autoridades, tem a sua falta de articulação. Em alguns casos, a polícia funciona bem, em outros, não. Em alguns casos tem os CAPs funcionando, em outros não tem. Então o nosso primeiro passo era fazer esse diagnóstico e depois ter essa grande força política que envolve a Assembleia, Governo, Federação dos Municípios, Ministério Público, e aí nós usamos da força política também para que isso aconteça. Ora, se não tem psiquiatra, tem que ter. Se não tem CAPs, tem que criar. Se as polícias não trabalham juntas, vão começar a trabalhar, sabe? Então, esse é um projeto que a gente tem assim, bastante expectativa que ele tenha êxito. Claro. Doutor Marcelo, nós já estamos chegando ao final do programa. O assunto é uma pena, é bastante palpitante, mas uma última questão. O Ministério Público Gaúcho, então, está bem preparado para essa guerra contra as drogas? Olha, eu tenho tentado, me parece assim, Marco, que essa guerra, ela tem todo esse contexto, sabe? Não é simplesmente eu ter um promotor criminal que vá lá e faça a acusação criminal do traficante. Eu acho que isso é o básico. E isso nós temos com certeza. Então nós temos os promotores criminais preparados para isso, nós temos as promotorias especializadas criminal que têm feito algumas investigações do crime organizado, mas me parece que o preparo é muito mais do que isso. Sobre nós estarmos atacando apenas uma parte do problema. E o preparo que eu penso é toda essa integração. A experiência desse projeto agora, que foi o primeiro, o piloto, foi muito boa, foi fantástica, porque os promotores se engajaram em todas as cidades, se engajaram, se envolveram com a comunidade. Eu fiquei assim muito, muito satisfeito com a participação dos promotores. Então, nessa linha, eu acho que nós estamos nos preparando. A ideia é nós fazermos isso em todo o Estado e acho que nessa viés total, entendendo toda a complexidade do tema, eu acho que nós estamos nos preparando para o enfrentamento da questão das drogas. Ok, doutor Marcelo Dornelles,
subprocurador-geral de Justiça para Assuntos Institucionais e também presidente do Instituto Crack Nem Pensar. Mais uma vez, eu agradeço a sua participação no programa, a sua gentileza em aceitar o nosso convite. Para mim é sempre uma honra, um prazer, Marco, estou sempre à disposição do programa do Ministério Público. Ok, muito obrigado. Se você tem críticas, sugestões, mande um e-mail. Mande um e-mail para conhecendomp@mp.rs.gov.br. Lembramos também que esse quadro poderá ser revisto em nosso canal no youtube.com/conhecendomp. Na próxima semana, voltaremos com mais um assunto de interesse da sociedade no programa Conhecendo o Ministério Público. Até lá!